Marcelo Falcão, ex-vocalista da banda O Rapa, teve prisão domiciliar revogada no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. O processo se refere ao pagamento de pensão alimentícia da filha Agatha Cristal Silveira, de 22 anos. É, a notícia foi confirmada ao R7 pela assessoria de imprensa do advogado do cantor e ele explicou que é uma ação de reconhecimento de paternidade e anulação de registro civil e alimentos. A equipe contou que o Marcelo Falcão se apresentou voluntariamente na ação de reconhecimento, né, de paternidade e que cumpridor das decisões judiciais. Pelo mandato expedido no dia 11 de novembro, ele teria que ficar 2 meses em prisão domiciliar. O processo foi movido aí pela própria filha e a quantia já estaria em 80 mil reais. Quanto? 80 mil reais! No processo, Falcão afirmou não ter condições financeiras de pagar a quantia determinada. E tá fazendo show, né? Tá fazendo show, né? E alegou que a queda financeira da carreira e o agravamento, né, monetário dele veio com a chegada da pandemia. Então, sem shows e tudo mais, 80 mil reais. Muita gente vai dar essa desculpa também, né? Pandemia. Aquela continha não vai dar pra pagar, é só ele, a pandemia. É só ele vender alguma coisa de grife que ele tem, que ele já paga aí a pensão da filha. Mas se viu que depois que a Ju começou aqui, tem 3 empresas atrás dela. De mim? É. Por quê? A Copeça, Nepal e a telefone. Ligaram pra você, Judy? Eu juro que não passei o teu contato pra eles. Empresa de gás, de energia. É, em São Paulo. Em São Paulo não para de ligar. Gás! É o gás. Olha, eu disse ontem que a história da Camila Queiroz ia render muito, lembra? Ia render muito.